Moça, é rã demais. E elas botam muito? Olha, a rã é da minha são matriz já um pouco, já tem mais de 3 anos. Chega a rã desovar até 15 mil ovos. É rã touro, né? Rã touro, gigante. 15 mil, cara? 15 mil. Eu tenho um aproveitamento aí de 60% até 70%. É, cara. Não, e o bom é que você controla tudo aqui, isso, porque isso é sinal de produtividade aqui, legal. Sinal que vai ter mais rã pra gente comer. Com certeza. Eu tô fazendo um teste aí pra ver, que eu acho que eu vou cobrir isso aqui e deixar eles crescer. Olha o tanto ali. Uhum. É muito engraçado mexer com ela, sabe? Eu entro aí lá, você precisa ver como que é.